Olha que bonito esse tornado. Tornados são criados em tempestades, né? Quando você tem próximo ao solo um ar quente e úmido, e ali pro alto você tem um ar frio e seco. Aí cria esse vórtex aí que vocês estão vendo. Interessantíssimo, né? Imagina o cara que ficou ali perto pra gravar isso, hein? E sentindo essa emoção toda, perto de fio elétrico também. Papai! Tudo pra dar ruim, né não?